Opa! Olha se não tô eu aqui de novo com o rostinho mais lindo desse Brasil, né? O carinha mais lindo desse Brasil. Que lindo, cara! Não tem um cara mais lindo, não tem o que fazer, né? A beleza é muita, né, galera? Mas hoje eu tô aqui com uma facecam de novo, uma coisa que eu tô gostando muito de fazer, pra nós fazer uma coisa diferenciada. No vídeo de hoje nós vamos fazer nada mais, nada menos que uma tier list suprema. Vai ser uma tier list aqui suprema no Tier Maker, tá? Que é o único site de tier list que eu conheço, tá? Então, aqui, ó, tá um monte de personagens. Não fui eu que criei essa tier list, tá? O criador é esse carinha aqui, ó. Tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Se vocês precisar, o nome da tier list é Skib de Toilet, tá? O banheiro Skib de pesquisa no site aqui. Tier Maker, L gás. Tá, não gasta nada. Então, é muito legal. Vocês vão poder fazer aqui. E eu adicionei alguns personagens mais recentes. Tipo, ele tinha até esse aqui. Esse personagem aqui, ser humano. Depois esses aqui embaixo, se não me engano, acho que foi eu tudo que adicionei, tá? Pro vídeo ficar mais legal, tá? E sim, tem um easter egg aqui, uma referência aqui, né? Que vai ficar pro final, vai ficar pro final. Mas, então vamos lá. Eu não organizei isso aqui, eu não sei nem que personagem está aqui, não deve estar todo mundo, mas tá uma galera boa aqui. Tô vendo que tem até uns caras meio do meme aqui, mas é isso, vai ser muito legal. E o mais legal, né, as tier list aqui, o ranking, tá? Aqui eu podia colocar forte, muito fraco, fraco, médio, mas é claro que tem que inventar. Então a gente tem invencível, que é os bichos que é intancável, tá? Invencível tem que fazer. Roubado, que é os caras que tem como derrotar, mas é roubado, muito forte. Tem os caras que são bravos, bravo apenas. Dá trabalho, os caras que dão um trabalho pra derrotar, tem um esforço, tipo aqueles skibs com muita proteção, eles vão estar aqui provavelmente. Tancável, aquele cara que tu consegue tancar, consegue derrotar ele com tranquilidade, seria o médio, tá? Fraco. Cara fraco, puro meme, é o personagem que só é meme na série. Ele nunca lutou, não tem poder, ele só é um meme. Depende, são os personagens que dependem da situação, tá? Depende. E o não sei são pra personagens que a gente nunca viu habilidade, ou que são só meme, assim, que nem tem uns aqui que eu mostrei ali pra vocês que são meme. Mas vamos começar, isso aqui não tá por ordem de episódio, tá como o cara criou e... vamos lá. Mas antes, pessoal, tenho um aviso pra dar pra você. Se você ainda não assistiu meus últimos vídeos, eu peço que você assista. Eu fiquei um tempo sem poder postar vídeo aqui pro YouTube, tá? Já que eu tava passando por uns problemas, tinha muito trabalho na escola, muita coisa pra fazer. E agora eu entrei de férias, então eu vou tentar fazer vídeos diferentes. Opa, microfone. Foi mal batido no microfone. E mais legais pra vocês, tá? Eu vou tentar mudar o conteúdo e fazer algo mais legal pra vocês, eu prometo. É uma tentativa minha. Esse mês também eu tô de aniversário, então eu vou tentar fazer algo legal, algo especial. Eu queria fazer uma live, mas eu não sei se eu vou conseguir. Mas eu vou tentar fazer o meu melhor aqui pra vocês, né? Fazer vídeos bem editados. Mas eu peço que vocês assistam, porque como eu fiquei um tempo sem postar, o YouTube tá me castigando e as pessoas não estão vendo os vídeos, não tá recomendando. E daí tá me deixando triste, querendo ou não, cara. Então eu peço que vocês, por favor, assistam os outros vídeos, compartilhem pra alguém, divulguem os vídeos, sério. O meu canal ainda não tem essa opção de hypar, que muitos canais têm. Ele infelizmente não ativou, tá? Foi só pra alguns canais. Mas se vocês puderem, por favor, compartilhem os vídeos, compartilhem o conteúdo pra eu continuar com os vídeos aqui, tá, pessoal? Mas dado esses avisos, vamos pro vídeo. Então vamos lá, o primeiro aqui que a gente tem é o Skib de Mutante, aquele primeiro que apareceu na série, o que era mais rápido que o Flash, tá? O cara é o Flash, o Usain Bolt. A gente sabe os poderes, ele não é um meme, por mais que ele seja bem engraçado, ele não é um meme, ele não é fraco, mas eu vou colocar ele dá trabalho. Ele não é brabo ou roubado, não tem habilidade especial, porém ele dá trabalho, porque ele é muito rápido, forte, é um mutante, querendo ou não. Então ele dá um trabalho maior pra derrotar ele. Agora a gente tem aquele cara lá, aquele cameraman infectado, isso aqui é pra simbolizar os infectados, eu acho. Cara, os cameraman infectados, esses normal, são fracos. Eles só são mais rápidos e mais agressivos, mas eles não têm tecnologia, não são inteligentes, eles não têm poder e habilidade especial. Então eles são tranquilos. Agora a gente tem aqui o Large Cameraman. Cara, o Large Cameraman, ele é tancável. Se eu fosse enfrentar ele não é brabo, dá trabalho, ele é tancável, tá? Ele é muito forte, só que dá pra aguentar ele. Dá pra aguentar a briga com esse cara.
Speakerman. E ele já tá esse aqui com fone de ouvido, tá? O Speakerman. Ele é óbvio que é puro meme. Não, não, meu filho, tá calma, até calma. Não é puro meme, não. Cara, eles são fracos. Nessa fase, sem arma, eles são fracos. Eles não usam armas de ataque. Não usam nada de especial. Eles, cara, quando eles estão assim, nessa forma, eles não são fortes, eles são fracos. Agora a gente tem aqui o famoso Juninho, cara, da minha série dublando, cara. Ele é o Skibidi de... Ele é o Skibidi. Ele é o Speakerman que tá numa privada, na famosa modo vaso. O que é uma coisa incrível, tá? Então, ele é um puro meme, tá? Ele é puro meme. E, tipo, ele é puro meme. Cara, não tem utilidade nenhuma você montar no Skibidi e sair dirigindo numa guerra. Não tem sentido nenhum. Então, pra mim, é puro meme. É puro meme, tá? Desculpa aí, mas é puro meme. Ele tá aqui entre o puro meme e o fraco. Só que ele não tem utilidade em combate. Eu não vejo utilidade nisso. Eu acho que ele até apareceu no episódio 66, se não me engano. Mas ele não faz nunca muita coisa. Então eu colocaria ele como puro meme, tá? Agora temos os cameramans sem arma, sem nada. E, cara, são fracos também. Eles são mais fortes que toda essa galera. Seria assim, ó, eles são mais fortes que essa galera. Só que, tipo, não sei. Inclusive, eu vou até fazer um negócio aqui, ó. Vou até alterar as regras. Não. O que que eu fiz já? Já buguei tudo. Calma aí, que eu... Meu amigo, eu buguei toda a lista. Eu acabei voltando aqui, tá, pessoal? Porque eu acabei mudando umas coisas aqui, já que eu vi que, tipo, não tinha porquê esses caras ficarem no fraco, já que eles não são fracos. Comparado a um skip, os skips são fracos, eles não. Então, eu adicionei a categoria aqui, ó. Ok, tá? Que dá até pra mudar o nome. O que poderíamos colocar aqui? O nome mais legal, ó, que é um genérico. Vou colocar... Da hora, tá? São os caras da hora. São da hora. Temos agora aqui um cara um pouco mais forte, ó. Big Skibidi. Eu ia falar Big Speaker, mas é o Big Skibidi. Cara, o Big Skibidi, ele dá trabalho. Mais trabalho que mutante. A gente nunca viu esse cara aqui, esse mesmo, brigar. Só que, cara, o bicho é gigante. Ele é muito grande. Aqueles carinhas ali que estão do lado já são grandes. Eles já são, tipo, do tamanho de um large desses aqui. Então, imagina o tamanho desse cara aqui. Tipo, ele é muito grande. Então, eu acho que ele dá trabalho. Não sei se vai ser brabo, roubado, investido, mas ele dá um trabalho. Esquema de policial? Fraco. Muito fraco. Esse cara aqui, a única coisa diferente que ele faz é um barulhinho. É a única coisa que ele faz diferente, é um barulhinho de sirene. Esse pequenininho. Não tem poder especial. Agora temos o Large, o Big Speakerman. Cara, o Large Big Speakerman é brabo. Ele é brabo. Ele conseguiria derrotar esses caras. Ele é brabo, tá? Ele não tem aquele poderzinho, uma onda que sai da cabeça, aquela onda de som. Ele faz tempo que não aparece também, que eu fiz a teoria. Inclusive, se você não assistiu meu último vídeo, assiste, que lá eu falei dessa teoria. Que talvez aquele núcleo do spoiler seja do Titan Speakerman, e por isso que os Speakermen sumiram. Eles estão melhorando o Titan Speakerman, reparando ele. Mas eu considero ele brabo. Brabo. Agora, a Strider Camera, aquela câmera aranha, cara. A câmera aranha, brabo também, mais brabo ainda. Cara, brabo. Sem palavras. Na verdade, eu acho que se eu colocar isso aqui em brabo, eu acho que não dá. Eu acho que ele fica aqui, porque esse cara aqui, eu acho que ele seria mais forte, sabe? Mas ele não chega a ser brabo, então eu vou colocar aqui, ele dá trabalho. É que se esse aqui, mutante, dá trabalho, então ele também vai dar um trabalho, porque eles são a mesma coisa. Agora, esses caras do... Nossa, esse cara aqui é puro meme. Nossa, isso aqui é muito meme. Cara, esse skip do Mictório, isso aqui é puro meme. Inclusive, dá até pra colocar o outro aqui, ó. Cadê? Aqui é só o do Mictório, cara. Esse aqui, ó. Memezão, cara. Memezão. Tá. Agora temos o Skibidi. Tô com um Skibidi na cabeça. Temos o Speakerman dançarino. Cara, Speakerman dançarino. Mano, esse cara aqui, da dancinha. Ah, ele é da hora. Não a dança, é da hora. Bate. Agora chegamos aqui numa coisa braba. G-Man, na primeira fase. Óbvio que é fraco. Não, óbvio que não.
Cara, comparado aos outros que vão vir aqui, cara, brabo. Não tem. Brabo. Inclusive, eu vou até descer a câmera aranha aqui, porque eu acho que, comparado aos outros que vão vir, ela vai ficar muito pra trás. Então, brabo. O Gemei fazia um brabo. Só tinha um poder de soltar laser pelos olhos, não voava, não tinha outros lasers, não tinha nada, não tinha nada. Então eu acho que ele é brabo. Esquive de DJ brabo. Brabo, brabo, brabo. Por que brabo? Porque o cara é brabo. Tô brincando, não é brabo. Ele, cara, agora ele tá sendo melhorado. Eu vou colocar ele como da hora. Ele é da hora. Tá junto com o Skibidi aqui. Ele é da hora, cara. Tipo, ele não tem poder especial, sim. Ele só tem aquela musiquinha que eu não posso colocar porque dá copyright. Só que ele é da hora, sabe? Pelo jeito, o visual, a ideia dele ser um Skibidi DJ, eu já acho muito legal, muito brabo. Então eu vou colocar como da hora. Skibidi voador. Cara, se não me engano, esse aqui. Ele. Ah, não, esse aqui não é o que solta outros skibidi blá blá. Ué, é esse aqui, acho que é, eu não sei. É que tem um desses que soltava skibidi, eu acho que esse aqui não é, eu acho que é outro. Então, esse aqui que voa, ele dá trabalho, tá? Ele dá trabalho. Porque ele voa, e esse aqui, não sei, eu acho que é o que atira laser pelos olhos, tá? Que ele é muito forte. Esse cara aqui é forte. Tem um episódio que ele aparece, não lembro da câmera aranha. Ela aparece pra atacar ele, ele solta laser nos olhos e destrói ela. Então, dá trabalho. Skibidi triplos, de três cabeças. Cara, muita gente considera esse Skibidi. Os editores lá consideram muito forte esse cara. Só que, cara, pra mim, isso é brabo. Nada mais que isso. Pra mim, o Gemin é mais forte que ele. Tipo, ele é grande, tem uma força assim. Só que, cara, o Taito Cameraman na fase 1 derrotou ele muito fácil, dando só soco, puxando a descarga e um núcleozinho ali pra nocautear o último. Então, cara, brabo, brabo apenas. O Large Esquive de Polícia, cara, o Large Esquive de Polícia, ele é tancável, tá? Ele é tancável, uma boa. Não tem muito o que dizer, só faz barulho de polícia, que ele é maior, mais forte, então, tancável. Esse Skibidi aqui, cara, eu não sei onde é que ele apareceu, mas eu não lembro dele ter nenhuma habilidade especial. Ele parece só um Skibidi normal com uma variação privada. Então eu vou colocar ele como fraco, tá? E temos aqui o Camera Toilet, cara. Agora temos aqui, ó, o Camera Toilet. Cara, óbvio que o Camera Toilet, que eu digo o quê, cara? Invencível. Invencível. Não tem como vencer o Camera Toilet, tá? Não tem como vencer o Camera Toilet. Ele é o cara, tá? Fizeram piada dele comigo, mas o Camera Toilet é o Camera Toilet. Ele é brabo, apenas. Tô brincando, pessoal. Mas, agora falando sério, ele é fraco. Bem, ele é mais forte que esses aqui, ó. Só que, não, não é, ele é o mais fraco, porque ele não ataca, ele não consegue atacar. Então, fraco. Aqui chegamos nos dos memes. Esses aqui, pra quem não sabe, esse aqui é o esquema de Trump e esse aqui é o esquema de Biden. Aqui também tem o esquema de Obama, tá? Esses aqui, ó, eles, pra quem não sabe, são todos de uma outra série do da Funk Boom que é chamada América. Pesquisa aí, da Funk Boom América. Que é basicamente retratando, acho que, acontecimentos da vida real que cada presidente fez, só que colocando eles em forma de privada. Aqui tem outro que é o Putin também. Cara, todos esses aí eu vou colocar no. Não sei, tá? Porque não tem como saber. Só que, tipo, não sei. Eu não tem como saber o poder deles. Eu não vou colocar nem por meme, porque esses caras aqui, eles já fazem sentido na série. Eles já tem uma coisa. Esse cara aqui é só. Cara, é só trollagem. Não tem porque, não tem como saber. Agora temos aqui Skibidi de cientista na primeira forma, com aquela garra que solta parasita, cara. E ele é tancável. Na primeira forma, ele é tancável, tá? Ele soltava parasitas, tinha essas garras, ele era ok, forte, só que não chegava a dar trabalho. Ele era muito menor, muito pequeno comparado, tipo, o que ele foi nos últimos episódios e o que ele se tornaria. Skibidi de Hydra, o Skibidi de muita cabeça. Cara, o Skibidi de Hydra, ele dá trabalho, tá? Porque é o mesmo motivo do Skibidi de Mutante.
ele é muito rápido. Muito rápido, tem muita cabeça, então ele consegue atacar por muito lá, tá? Ele chega lá correndo, dá uma cabeçada, derruba tudo e ele dá trabalho, tá? Ele dá trabalho. Aqui temos um esquive de padrão, cara. Esquive de torte, fraco. Essas menorzinhas aqui, fraco. Parasita, depende. Pronto, chegamos no primeiro, depende. Cara, por que, Vitório? Por que depende? Pelo seguinte fato de que depende. Se ele tiver sozinho, nessa forma assim, vamos concordar que ele é fraco. Só que ao mesmo tempo, se ele controlar um personagem, dependendo do que ele controlar, cara, ele é invencível, dependendo do que ele controlar. Então, tipo, depende. Se ele estiver controlando, tipo, se ele estiver sozinho, ele vai ser muito fraco. Se ele estiver controlando o cameraman, ele vai ser fraco também. Vai ser só um pouquinho mais forte, que nem eu coloquei aqui. Só que se ele estiver controlando, sei lá, vamos pegar aqui alguém, ó. O Large Speakerman, cara, ele ia ser muito mais forte, entendeu? Depende, mas não, tipo, que nem o Titan Speakerman infectado quando aparecer. Cara, ele tá aqui no roubado. Vai ser muito mais forte, cara. Então, tipo, entenderam o que eu quis dizer? Depende do que ele tá infectando. O esquibe de mafioso, cara, o esquibe de mafioso, ele dá trabalho, tá? Ele apareceu até nos últimos episódios atualizado com ácido, só que nessa primeira versão ele só dá trabalho. Porque ele voa, mas ele não tem ataque especial. Esse cara aqui, ó, esse outro aqui, ainda tinha laser. Só que ele não tem laser, então não tem nada. Então ele só dá trabalho. Esse esquibe de aqui, eu não sei o nome, esquibe de vovô que chamavam, né? Cara, ele não fez nada na série. Ele é tancável, é tancável. Não fez nada na série, ele é tancável. Uma boa que ele é tancável. Ué, o Chan não tinha colocado esquibe de tempo? É, ele repetiu. Ah, eu acho que ele tá se referindo aqui a esses dois pequenos e aqui a esse grandão. Cara, continua com o meu argumento. Dá trabalho, dá mais trabalho que tem os três. Então, ele é brabo. Eu não falei dá trabalho, mas ele é brabo. Uma frota de esquibe de toilets. Cara, uma frota de esquibe de toilets é tancável. Assim como uma frota de cameramentes é tancável, tá? Mais tancável ainda. Não, não, aí, tá? Tipo, deixa eu coordenar aqui, ó. Uma frota desses caras. Ó, aqui, ó. Deixa eu arrumar. Pronto. Assim, ó. Desse jeito, ó. Aqui. Tá, agora tá certo. Eles são tancados. Dá pra aguentar numa boa uma frota de câmera. É bem esquema de toilets. As caixas de som speaker que quase nunca apareceram na série. Apareceram algumas vezes, cara. Não sei por que vocês não voltam. Vocês dão trabalho, tá? Aqui, ó. Dão trabalho. Porque voa, tem poder de som. Apareceu umas 3, 4 vezes na série. E depois sumiu do nada. Daí nunca mais voltaram. Large, cara, esse cara que eu já ranquei também. Tancável. O skip de comando, aquele lá que é baseado. Esse aqui é um personagem CS, pra quem não sabe. Esse cara aqui é um personagem do... É CS, se não me engano, eu não sei. Acho que é CS que fala. Um jogo, ele é um personagem de um jogo. Acho que é CS, se não me engano, tá? Dá trabalho. Porque ele é rápido, forte, mas... não tem equipamento especial, então ele só dá trabalho. Ok, chegamos em gente forte agora. Titan Speakerman infectado. Olha, ia, ia. Cara, Titan Speakerman infectado. Ele é brabo. Mais brabo que o Gemini. Não é roubado que tá na primeira fase, só que ele é brabo. Tá? A gente já tem um em todas. Pelo menos. Menos aqui, ó. Invencível roubado. A gente não chegou neles ainda. Que são os. É que vocês vão ver quando chegar aqui o que eu vou estar falando. Tá? Mas ele é brabo. Brabo apenas. A caixa de som também, só que a TRS. Essa aqui é mais forte que a outra. Mas ela é. Aqui. Braba, essa aqui é braba. Essa aqui voa, só que ela não tem um ataque tão forte. Essa aqui já tem um ataque muito forte. Então, ela é braba. Aquela onda de som, cara, destrói muito esquive. Não tem o que fazer. O esquive de anjo, cara, esquive de anjo é... Cara, vou ser bem sincero. O que esse cara fez? Matou um cameraman. Cara, tancável. Menos tancável. Cara, esse cara aqui, todos conseguiam derrotar ele. Tipo, não tem. Cara, tancável, sabe? Tancável, tá, vou colocar aqui, ó. Pronto, isso aqui, tancável.
Titan Cameraman Upgrade no laboratório. Cara, não chegamos nem. Vamos trocar isso aqui, ó. Tá meio aleatório a ordem do Kiss, ó. O Titan Speakerman. O Titan Cameraman normal na primeira fase. Bravo. Que bravo. O Titan Speakerman também na primeira fase. Também é brabo. Opa, aqui. Tá? Titan Cameraman aí era mais. Ele é o Titan mais forte, mais resistente. Só que o Titan Speakerman também é o mais rápido, ágil. Só que os dois são bravos, tá? São bravos. Agora sim, Titan Cameraman Upgrade, esse aqui, cara, ele tá indo pra se tornar roubado. Porém, ele é brabo. Nesse cenário que ele aparece, ele é brabo. Ele tá indo pra se tornar um cara roubado. Mas ele não é roubado, ele é brabo. Porque aqui ele só tinha uma pistolinha de dedo, um núcleo com mais energia. Era só o que tinha nessa época. Não tinha mais nada. Glitch Toilet, cara. Glitch Toilet já chegou aqui no roubado. Já. Primeiro roubado. Cara, daí tu fala assim: ah, mas ele é roubado. Como assim? Ele é mais forte que esses caras aqui. Cara, não é que ele é mais forte. Ele é roubado, cara. É só quem consegue destruir seria esses caras aqui. Isso aqui eles não chegam, tipo. Tá, então eu vou colocar ele aqui, ó. Atrás do G-Man. Pronto. Ele é brabo. Tá? Tipo, é que ele é muito forte. Ele é muito forte. Só que depende de quem ele tá enfrentando. Tipo, nível Titã assim, tem como. Mas o cara, ele, todos esses outros aqui que estão abaixo dele, ele ganha. Todos ele ganha. Destrói. Tá? Porque ele é insanamente rápido. Ele é muito rápido. E tipo, ele é velocidade. Cara, consegue destruir tudo muito rápido. O skip de general, aquilo lá, cara, isso aqui é fraco. O skip de bandido, tancável. O Rocket, eita, aqui chegou, cadê? O Rocket, ele já é brabo. Esses foguetes, ele conseguiu machucar o Titan Cameraman. Cara, ele já é um cara mais forte, assim, já é muito forte. Consegue derrotar. Foi o skip que mais derrotou Cameraman na história de uma vez só. Foi o que mais derrotou. Um skip de helicóptero, cara, skip de helicóptero. Esse aqui é fraco, tá? É só voo, não tem ataque. Fraco. O G-Man com os lasers. O G-Man com os lasers, tá. Ele é brabo, um pouco mais brabo. Só que ele, tipo, aqui é o G-Man sem laser. E aqui é o G-Man com laser. O G-Man com laser, ele só tem essa habilidade a mais de conseguir. Ah, então, na verdade, ó, o G-Man sem laser, cara, não faz nada, então dá trabalho, tá? Dá trabalho. Agora ele com laser já é brabo. O skip de large, cara. Skip de large tancável. É tancável, tá? Tem muito o que dizer. Não tem poder especial, só é tancável. Skip de soldado, tá? Skip de soldado, opa, ficou aqui. Ele é, dá trabalho, porque ele tem laser, ele é grande, então ele dá trabalho. Eu acho que ele é um dos caras que dá trabalho. O primeiro skip de toilet, puro meme. Puro meme, cara. Puro meme, o primeiro skip de toilet era só meme, não tem o que dizer. Ele era puro meme. Então, tipo, não tem o que dizer. Ele era puro meme nessa época. Não tinha, a gente não sabia que ia acontecer essa mega série, que ia ter tudo isso que ia acontecer. Então, tipo, ele era só puro meme. O primeiro Speakerman, cara, o primeiro Speakerman. Da hora. Tá? Da hora. Eu gostei quando apareceu os Speakers. Eu achei muito louco essa cena deles ajudando. Que foi. Tem referência até hoje na série. De alguém ajudar alguém com a mãozinha assim. O Large Cientista com as armas laser. Cara, o Large Cientista com as armas laser. Ele dá trabalho. Tá? Ele dá trabalho. Porque essas armas aqui, tipo, são fortes contra todos os skills, principalmente Parasita. Então, cara, ele dá trabalho. Ele já é um cara grandão, assim, então dá trabalho. O mini canhão de desinfectar Parasita. Cara, com o Large Cameraman. Cara, isso aqui, aqui, ó. Dá trabalho também, dá muito trabalho. Ele é muito forte, esse laser aqui é insano. Porém, a gente viu que contra coisas grandes, como Titãs, skip de. Não funciona. Só contra coisa menor que ele. O G-Man com dois lasers adicionais e um jetpack. Cara, aqui já é
já é brabo também. Aqui, ó. Brabo. Só que mais forte que todos esses aqui. Ele, até agora, ele é o mais forte de todos. Tá? Mais forte de todos. Porque conseguiu voar agora nessa fase, consegue atirar 4 lasers. Muito forte. O skill de jetpack. Tancável. Skill de jetpack. Ele é tancável. Aqui, ó. Volta. Tancável. Só é rápido, mas não tem nada de especial. TV Man, o primeiro TV Man. Já é insano aqui. Ele dá trabalho. O primeiro aqui. Primeiro. Não. Que eu fiz. Ah, eu troquei. O primeiro TV Man, ele dá trabalho. Porque essa luz até então nunca tinha sido vista. Então, cara, quando isso aqui apareceu, todo mundo achou que ia ser o fim da série porque eles eram muito fortes. Até que chegou alguém. Que aqui, não sei se tá na lista, que conseguiu roubar essa tecnologia e fazer uma proteção. Mas até então, e até hoje, eles dão trabalho pros skins. Cara, esses aqui também são tudo dos memes. Tá, não sei. Isso aqui são tudo skins que apareceram junto com esses outros que estão no não sei. Tá? O skin aqui, esse aqui. Cara, essa aqui é a primeira forma daquele que ficou grandão. Então ele, fraco. Nessa primeira aparição dele, fraco. Large também, chegamos no cara forte agora. Ele é dar trabalho, só que aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Dá trabalho. Muito trabalho. Na verdade, tipo, o cara é roubado. Roubado não, brabo. Ele é brabo, cara. Muito brabo. Tá? Então, vê... Próximo é o Parasita, só que o grande, mais tecnológico. Dá a mesma coisa, depende, tá? Depende de quem ele tá infectando. Depende de quem ele tá infectando. Se considerar os que infectaram o Titan Speaker, eles são muito fortes. Os humanos, não sei. Os humanos quando apareceram. Não sei como é que vai ser o nível do poder deles. Aqueles primeiros, principalmente, não dá pra ter ideia nenhuma. Titan TV Man, primeira aparição do Titan TV Man, brabo, era o cara que conseguia, esse sim, conseguiria dar uma surra em todos que estão aqui na lista, tipo, ele conseguiria derrotar todos, porque a luz dele até então, cara, nada parava essa luz, tipo, sabe que é nada parar, nada, não tinha coisa que eu ia fazer. Tanto é que eu até hoje me surpreendo como é que o G-Man aguentou tanto essa luz. O G-Man ali mostrou que ele, na verdade, não tava brincadeira. Que ele é muito mais forte do que nós pensávamos. Que isso provou ser verdade. Porque ele aguentou por muito tempo a luz do Detective Man. E quando ele chegou no final, diferente dos outros que se autodestruíam, ele só começou a pegar fogo. E todos os outros, acho que tirando o cientista, que era um robô, tipo, que também pegou fogo, todos os outros se autodestruíam na hora, quando via essa luz. O Skip de Hulk, que roubou a tecnologia do Steve Man, esse cara que foi responsável por parar o arco do Steve Man, porque roubou a tecnologia. Ele é tancável. Tá? Dá pra aguentar um ataque dele, só que ele é forte. Ele, sim, é um cara muito forte. Os large Skip de com óculos, eles não trabalham pro Steve Man. Tá? Então, trabalho pro TV Man. Conseguem dar um trabalho bem grande ali pro TV Man, porque se protege da luz, tipo, tem que fazer. A única coisa lá é o Anton tirar alguma coisa ou ir pra cima no mano a mano. Então eles são muito fortes. Skip de Octopus, Skip de Polvo, aquele que tem uns tentáculos, ele é brabo. Tá? Ele é brabo. Consegue, ele, tipo, não consegue descrever, mas é que ele é brabo, ele consegue se mexer rápido, consegue dar uns ataques fortes, então, pra mim, ele é brabo. Skip de militar com máscara, skip de mascarado de míssil, cara, esse aqui é do dar trabalho. Aqui, não pode ser, aqui, dá trabalho, porque é só um ataque de míssil que eles têm e voam e protege da luz. Do TV, só isso. Cineman, o Cinema Man, Titan Cineman, e sim, é Cineman. Vai na descrição do episódio 44 que tu vai. No 44, não, 45. Tu vai ver que
da fuck não chama esse cara aqui de Sireman, o Tide que vem com as caixas são Sireman. Então, o Sireman, ele é brabo, mais brabo ainda que o TV, ele é muito forte. Por o fato de que a única fraqueza que os Skibidi tinham, a única coisa que eles tinham tecnologia pra se proteger, era um óculos. E a maneira que o Dafukibu pensou em tu conseguir destruir esses óculos, foi genial. Tu usar o som, quem nunca viu aquela história que se tu gritar muito alto, ouviu uma cena em um filme que o cara grita muito alto, o personagem grita muito alto, e estoura o copo de vidro. Foi esse conceito que ele usou, e é fantástico, porque atribui e faz sentido com tudo. Os Speakermen tiveram o Sanchitã infectado, nada mais justo que eles ajudarem a aliança a desinfectar ele. Agora tem o Skibidi de militar com vários mísseis, cara, Skibidi de militar com vários mísseis, ele é brabo. Ele é brabo, consegue ter um ataque poderoso, ele é bem forte. Então pra mim, ele é brabo, tá? Porque esses ataques de mísseis aí é uma tecnologia que, tipo, é forte. Contra todo mundo é forte. Skibidi da banheira, meme, puro meme. Vá com o toilet, cara. Vá com o toilet, ele é. Ele dá trabalho. Por causa desse fato dele conseguir puxar as coisas aí, ele dá trabalho. Mas nada muito relevante. O Skibidi de serra, aqui chegamos nos caras fortes já. Já chegamos nos caras. O Skibidi de serra, ele é brabo, brabo. Ele já é um cara brabo. Caralho, o maluco é brabo. Ele voa, consegue cortar, ele tem proteção contra a TV, ele não pode dar descarga ali por causa da privada tecnológica. Skibidi de katana, esse aqui é outro aqui. Apareceu duas vezes só, uma vez apareceu só de fachada e outra apareceu, o Tite Cameraman já derrotou. Então, tipo, o ataque dele é só quatro espadas, tem nada de muito especial. Tanto é que o Tite Cameraman aguentou de boas espadas, com um núcleo desprotegido ainda. Tipo, ele não tem nada. Se botar que se ele atacar essas espadas, o que, que ele vai fazer? Nada, não tem mais o que ele possa fazer. Outro parasita, depois também depende. O Skibidi da serra, esse aqui é o Skibidi de serra, cadê? Ele é brabo por causa do fato de cortar. E esse carinha aqui é do Ocli, muito forte. Mas o Skibidi de serra, ele é forte porque ele é rápido, caso jetpack, e ele vai lançando fogo por trás. Tem um trecho lá que ele aparece lançando fogo por onde ele passa, e ele corta tudo. O Plunger, cara, o Plunger é louco. Tem a categoria louco, o cara é louco. Ele ia pra cima de Skibidi insano, mas ele dá trabalho, tá? Aqui junto do TV. A coragem que ele tinha pra lutar contra a galera, tipo, é muito absurda. Ele lutava contra Skibidis que eram 50 vezes mais forte e mais alto que ele, maior que ele. Skibidis de óculos, de novo vocês apareceram. Cara, vocês... Cadê os outros aqui? Ó, bravo, é a mesma imagem, acabou repetindo. Esse Skibidi aqui, cara, eu nunca entendi esse cara. Ele tinha um speaker no meio, umas serras, cara, só que... não fez nada, cara, pra mim ele é fraco. O engenheiro cameraman, tá? O engenheiro cameraman, ele, cara, o engenheiro cameraman é fraco. Ele só tem esse poder de solda, ele é fraco. Mas eu vou colocar como da hora, eu acho da hora ele com essa tecnologia. Na verdade isso aqui nem é o engenheiro, esse aqui é o Big, o cameraman engenheiro, só que o grande, porque tem dois trecos. Eu já vi dizer esse cara aqui, na verdade ele é maior que os outros, ele é um grandão, ele tipo é do tamanho desse cara aqui, ó, do Large Cameraman. Só que dessa versão que solta. É da hora, eu acho da hora. Teve o Woman, cara, mas não tem como colocar aqui, não tem a categoria Ken. Que isso, rapaz? Tenha calma, rapaz, tenha calma, meu filho, não faz. Você está impossível! Tô brincando, rapaz, calma aí, tá? Calma aí. Eu vou colocar que ela dá trabalho, tá? Ela dá trabalho. Ela consegue desprender a cabeça, tacar fogo nos Skibidi. E ela é muito rápida, eu acho que ela dá trabalho. O fato de ter toda essa junção, tecnologia, pra mim, é um personagem que dá trabalho. Agente secreto, cara, agente secreto? Não sei, eu não sei que poder, o nível de poder que ele teria. Porque eu nem tenho como saber se ele é invencível ou não. Eu acho que ele não é invencível. Eu vou colocar ele como da hora. Mas não pelo fato de ele ter o mesmo poder que esses caras. Eu não achei da hora ele. Tá. Eu não vou colocar ele como invencível, porque não tem como saber se ele é imortal, se ele controla. Não tem como saber, eu não sei isso. Então eu vou colocar ele como da hora. Titan Cameraman. Ah, meu Deus. Nossa, chegamos nos cara roubado. Esse cara aqui é roubado, não tem o que dizer. Tá? É roubado. Tá? Vamos lá. Ele tem um martelo, jetpack, asa,
câmeras adicionais, metralhadoras, tá? Vamos lá, ele tinha aquela, tem aquela arma de luz, tem escudo, cara, isso aqui é muita arma pra esse cara. Ele é roubado, tem que dizer. Esse cara, ele destrói tudo. Mano, se tu juntar todos esses titãs aqui, ele destrói. Se tu juntar toda a galera que tá no brabo, ele destrói a galera. E ganha de todo mundo, tá? Ganha de todo mundo que tá nessa lista. Ele é muito, muito forte. Skibidi é, nossa, esse cara aqui com laser, cara, ele é da trabalho aqui. Dá trabalho, da mesma forma que esse outro fulano de tal aqui dá trabalho, isso aqui tudo dá trabalho. Aí isso que é o único, o que solta fogo eu já acho legal, eu já acho que ele é brabo. Ele pra mim já é brabo. Esse cara solta fogo, cara, muito da hora. Ele conseguiu queimar muito, quase destruiu a base, ele junto com os outros saiu invadindo a base da aliança. Que eu não sei, nunca entendi por que os Skibidi já invadiram de novo a base. O Daito Kamenamin que apareceu pra ajudar. E tipo, cara, brabo esse poder de tacar fogo. Aqui tem os Skibidi de canhão. Cara, eu vou criar esses aqui tudo rápido, tá? O Skibidi que atira aqui, ele cadê? Ele é tancável. Esse outro aqui dá trabalho, dá trabalho. E você é fraco. Esse também aqui, esse cara também é muito fraco. Câmera Roma, chegamos a Câmera Roma. Tá, a Câmera Roma, ela, cara, ela dá trabalho também, junto com o Plunger, vou colocar aqui, ó, junto com o Plunger, né? Pronto. E meu celular está com bateria acabando. Acabamos tendo alguns problemas técnicos envolvendo bateria do celular que está filmando meu rosto, tá, pessoal? Acabamos tendo uns problemas técnicos envolvendo isso, mas basicamente a única coisa que eu ranquei foi a Câmera Roma. Eu coloquei ela como dá trabalho junto com o Plunger, a TV Roma e o TV Man, porque eu acho que ela dá trabalho. Tá? Ela tem esses canhões, as armas adicionais, aquele canhão, esse poder dela de mirar. Cara, isso aí me lembra muito o... Não sei se vocês conhecem Red Dead Redemption, que é um jogo que é muito famoso, tá? Que eu jogo, por exemplo, meu jogo favorito é Red Dead Redemption, que o protagonista tem um poder que ele... Tipo, é chamado Dead Eye, Olhos da Morte. Que ele para o tempo, analisa tudo o que tá em volta e seleciona a marca e atira. Eu acho que é inspirado, tá? Porque é a mesma ideia. Se vocês olharem aí, o Red Dead Redemption é de 2010, o primeiro, e tem outro de 2018. Eu acho que é inspirado. Talvez foi que um jogue, eu gosto do jogo, colocou como referência. Ah, então por isso, mas fatores eu coloco que ela dá trabalho. Canhão da aliança, eita, esse canhão aqui. Brabo. Brabo. O canhão é brabo. É brabo esse canhão. Só não desinfectou o Titan Speak Me. Por um fator chamado Skibidi de Caveira. Que eu também vou colocar como brabo, só que é mais forte que ele. O Skibidi de Caveira, cara, esse fato de lançar ácido, até hoje eu não consigo imaginar. Cara, um ácido, nossa, genial, cara. E extremamente poderoso, né? Ele lançar ácido pela boca, destruiu o tanque, um monte de cameraman. O Photoilet, cara, o Photoilet, ele é muito, muito, muito bom. Eu acho legal esse cara. Eu vou colocar ele como brabo. Vou colocar ele aqui. Brabo. Ele solta laser pelos olhos, atira, voa, dá uns teleportes. Eu coloco como brabo. Os cameramen com arma, tá. Eles eu vou colocar aqui como tancável, tá. O cara, esse aqui, ó. O cameraman do robôzão dá trabalho. Mais trabalho que esse cara aqui, ó. TV Man com a faquinha. Também vou colocar aqui como dá trabalho. Que é bastante do Plunger. Eu tô colocando esses aqui rápido, porque eles são tudo repetidos. Esse aqui é o Plunger com jetpack. Ele é mais forte dessa galera. Skill de banheira. Ele é brabo. Brabo. Consegue voar três cabeças, três tiras. É igual os caras. Titan Speak meio infectado. Upgrade. Ele, cadê? É, pode ser aqui. Brabo. Aqui tem o upgrade do G-Man. G-Man com muito laser. Nossa, esse aqui já é. Roubado. Seis laser, velho. Seis laser, mais... Nossa, oito laser. Roubado isso aqui. Roubado isso aqui. Sorte que não durou muito tempo esse treco. E depois ele saiu assim, ó. Um G-Man todo cagado. Todo arrebentado. Que daí ele só é... Chegamos num cara legal. Titan Speaker Man. Só que não infectado. Ele, cara, roubado. Tá? Ele é roubado. Tá? Todos os Titan vou colocar como roubado. Porque é o que eles são pra mim. É, mas o Titan Speakerman, ele é muito fraco. É, porque todos os outros conseguem ganhar e ele não derrota nenhum Skibidi pequenininho. Mano,
Espera esse cara aí. Vocês vão ver como eu tô falando. Quando chegar o upgrade desse cara aí, ele vai ficar mais forte que o Titan Cameraman e o Titan Deathmaker. Tá? Se seguir essa lógica, que cada upgrade de um Titan fica mais forte que o anterior, ah, meu amigo, Titan Speaking. E outra coisa que eu falo, quem melhorou o Titan Speaking foi os Skibid, porque ele foi melhorado durante enquanto ele estava infectado. Logo que melhorou ele foi os Skibid, mostrando que a tecnologia Skibid é muito inferior a da Aliança, que com certeza vai deixar o Titan Speaking muito mais poderoso e digno de um upgrade próprio pra ele. O Skibid com muita serra e jetpack, cara, esse aqui, ele é... Eu vou colocar ele aqui. Como dá trabalho. Tá, os Skibids militares, cara, eu vou ranquear todos de uma vez. Todos eles, pra mim, dão trabalho. Dá trabalho, você também dá trabalho. E o Skibid de multi-armamento é o único que eu acho que é o mais poderoso, que eu vou colocar como brabo, pelo fato de ter muito armamento. Cientista, nossa, chegamos num cara muito forte agora. Cara, cientista. Chegamos em alguém aqui que é roubado. Roubado. Mais roubado de todos. Cara, o cientista é o personagem mais roubado da série. É muita arma, cara. É muita coisa. Devê-lo. Não tem como. Não tem como derrotar ele. O cara é o personagem, cara. Foi o personagem mais forte da série. Tipo, cara, não tem como. Titan também só derrotou porque os outros Titans já tinham danificado ele consideravelmente, tirado armamento. E daí ele chegou no meio, não tava preparado. Só que é aquela frase, que nem do Batman: com preparo derrota todo mundo. Cientista é a mesma coisa, com preparo derrota todo mundo. Se preparou pros dois Titãs. Se tivesse preparado pro TVMAN, teria ganhado. Astro Scorpion, nessa fase aqui do primeiro dele, ele só é brabo. Ele só é. Só com... Ele não conseguia nem teleportar nessa fase. Não aparece ele teleportando. Ele só é rápido, mas não consegue teleportar. E ele só tinha essas faquinhas, não tinha laser, não tinha poder de absorver nada. Então, o Skibid, aquele lá que é uma referência no youtuber, aquele cara do meme, cara, esse aqui pra mim ele dá trabalho. Tá? Dá trabalho. Tem luz, ele foi o primeiro Skibid a usar a luz dos TV. Isso aqui, pra quem não sabe, é a luz do TV, esses farol que segue os câmeras. É a luz do TV. Skibid de carrinho, eu acho que é da hora. Ele é da hora. Tá? Mas ele é da hora. O Skibid do carrinho. Pequeroma, mesma coisa. Todas as Jumbo pra mim vão juntas. Aqui eu acho que ela é, sei lá, a ordem não tá muito importante. Vou colocar essa, pode ser assim, tá? Dá trabalho a Pequeroma. No último upgrade dela tem aquelas katana, tem jetpack, tem poder de sol, arremessa as facas. Eu acho legal. E ela não usa jetpack. Pelo menos nessa primeira aparição eu usava o som como professor. Skibid de mutante, só que esse é novo, cara. Esse Skibid de mutante novo. Opa, de novo bugou esse Skibid de mutante novo. Cara, ele é brabo. Tá? Ele é brabo. Ele é muito forte. Tem aquela cena que ele pega o cameraman. Nossa, aquilo lá é insano. Aquela cena. Eu vou colocar ele junto, esse aqui. Também acho brabo, mas eu acho esse aqui mais forte ainda que o outro. Com a serra. Ele é menor, mas essa serra aí, cara, é letal. E ele tá vivo até hoje. O Skibid de foguetinho, cara. Esse cara aqui é fraco. Esse Skibid aqui. O bombardeio. O bombardeio, ele é... Dá trabalho. Skibid de... Esse aqui é um Skibid de avião que voa soltando bomba. Ele dá trabalho. Esse cara aqui. Ah, esse cara é rápido. Ele é tancável. Dark Speakerman. Chegamos um cara bravo. Aqui, junto com o Plancha. Cara, muito forte. E ele é frio. Ele é o único speaker meio frio. Não tem emoção. Era, pelo menos. Porque hoje foi jogado no Vasco, né? Mas ele era muito forte. Glitch Plunger. Nossa, aqui chegou meu alguém. Cadê o outro Glitch? Ele junto com o Glitch também. Mas eu acho que ele mais fraco por um simples fato. É que ele é mais... Não. Eu ia falar um negócio aqui. Eu ia falar que ele era... eu achava ele mais fraco porque... não sabia usar direito, só que ele tem essas armas adicionais, esses plunger aí, esses negócios. Então eu acho que ele é um pouco mais forte. Eu vou colocar ele como brabo. Porque ele tem a velocidade do... aí, ele tem o QI do plunger, a habilidade lá. E a coragem, principalmente. Só que tem a velocidade do outro cara. Então, muito forte. O Skibid do forninho. Skibid do forninho. Vou fazer um bolinho. Eu acho ele brabo. Junto desse Skibid aqui, com o Smith, que é muito legal também.
Eu acho os dois bravos. O conceito, eles são skimmies do nível colossal, tá? Eles são muito grandes, são do tamanho G-Man. E um é o forno que pega os skimmies e tudo. Ele me diz, eu falo skimmies porque ele destrói tudo que tá na frente. Aí puxando tudo, serra, tudo taca fogo. E o outro é um que tem uns mísseis gigantes e tem uma bomba dentro, que eu acho bem legal. Temos o Fake de Todd. Eu achei legal ele quis apresentar aqui com esse skin destruído. Eu achei legal o jeito que ele apresentou, porque dá pra ver que é o Fake mesmo. O Fake de Todd, cadê? Ele é roubado. Ele aguentou uma briga com o Titan Cameraman e o Titan Speakerman sozinhos. Sozinhos. E ele é de mentira. Era um skin de falso. Eu não sei que Skibidi tava ali dentro. Só sei que aquele Skibidi era muito resistente. Então, tipo, pra mim, ele era roubado. Porque ele aguentou, cara, ele aguentou muito ataque, muito roubado. Dois Titans, dois Titãs. A gente nunca tinha visto isso. Sem contar que o contexto que ele apareceu realmente parecia que era o G-Man de verdade. E a gente nunca tinha visto isso de clone, essa tecnologia, assim. Então, foi uma coisa insana de ver. Dá pra ter aqui, ó. Agora eu parei pra pensar, eu tive uma ideia, lá até agora, pra não esquecer no final do vídeo, dá pra nós fazer uma lista ranqueando os episódios de Skibidi Toilet. Porque tem uns episódios que, meu amigo, são, ó, brabo. E tem outros também que não precisava nem existir. O que, que vocês acham? Se tu achar que essa é uma boa ideia, comenta aí. Pra eu ranquear os episódios. Eu acho que é uma ótima ideia. Skibidi Polícia. O Skibidi Polícia dá trabalho. Porque ele lança aquelas armas lá, aquelas lanças, dá trabalho. E esse Skibidi com muitos foguetes junto desse aqui, que ele é o mesmo Skibidi. Agora que eu reparei, é o mesmo Skibidi praticamente. Cara, o Skibidi bomba pra mim, ele é roubado. Não, roubado não. Eu sempre troco roubado com brabo. Ele é brabo, tá? Aqui, brabo, muito forte. E ele é gigante, tá? Pausa na hora do episódio, ele é muito grande. O Skibidi avião kamikaze, esse aqui, eu também acho. Só que eu acho que ele é mais forte ainda, porque por mais que ele tenha menos bomba, menos coisa, ele é muito mais rápido. E aí ele apareceu mais vezes, então deu pra ver melhor os poderes. Então eu acho que ele é mais forte, pô. O Skibidi com muitas serras, dá trabalho. E esse outro aqui também dá trabalho, ele é fraco. A câmera helicóptero eu vou colocar como da hora. Cadê o da hora? O da hora tem que sumir. Da hora, acho da hora essa câmera de helicóptero. E era uma coisa que eu sempre falava assim: por que que não fazem helicópteros que ataquem? E daí o cara criou esse aqui, então top. Mafioso, só que com o ácido ele voltou. Esse aqui eu acho brabo também. Ele é muito forte. Quem é que derrotou ele? Foi o Titan Speakerman. Titan Speakerman, muito engraçado essa cena. O ácido. O cameraman lá, large com foguete, eu vou colocar como dá trabalho. Esse Skibidi com muita serra, vou colocar também como dá trabalho. E o Skibidi bomba, só que ácido, eu vou colocar ele aqui como brabo, junto com os outros. Eu vou deixar pra ranquear esse aqui mais pro final. Eu vou colocar aqui, eu vou fazer assim, ó. Eu vou, pra deixar um pouco mais rápido, que já tá com uma hora esse vídeo, eu vou ranquear todos os mais fraquinhos de uma vez. Então, vamos lá. Skibidi caveira, por meme, tá? Cadê o outro aqui? Esse cara aqui, fraco. Vamos lá, fraco. Skibidi com laser, cadê? Fraco. Vamos ver aqui quem é os caras aqui do tipo fraco. Fraco. Esse cara aqui não. Os caras não fizeram nada, né? Na série. Tipo, eles não tem. Ó, o humano é fraco. O humano não fez nada na série. Tá? Então, eu acho que foi esses aí. G-Man no upgrade lá. Tá, eu vou colocar ele como roubado. Ah, que roubado. Ele é muito forte. Lasers, armas, muita coisa. Foi um upgrade insano do G-Man. Ele apareceu num momento inesperado. Então, pra mim, eu vou colocar ele como roubado. Cientista, só que irritado. Roubado. Roubado também, tenho que dizer. Pelo mesmo fator que eu falei do outro. Muito armamento, muito poder, muita coisa. Titan Man, ai, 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 upgrade. Ai, ai, ai. Roubado também, né? Roubado, tá? Roubado, não tem o que dizer. Ele é roubado. Tipo, ele tem muita... ele tem 6 TVs, se não me engano. Tem garras, tem espada, tem um núcleo com poder insano. Ele pode passar energia pros outros. Pode usar um monte de luz na TV. Tem lasers as TVs, a grandona dele principal tem laser. E as pequenininhas tem canhão pra se defender.
E ele consegue controlar o corpo dele, separar tudo separado por causa da TV que tem no cinto dele. Então, tipo, eu acho ele roubado. Vai roubar com o cientista. Os clones do G-Man, eu vou colocar todos eles como dá trabalho. Por quê? Pelo simples fato de que eles eram juntos. Porque, tipo, separado tem. Esse aqui é o que mais é legal. Esse aqui eu vou colocar como bravo. Esse tem muito laser. Esse eu vou colocar como bravo. Esquive de engenheiros. Todos os engenheiros eu vou colocar como tancado. Dá pra aguentar uma boa esses caras. Que é menos esse aqui é mais insano. Fica ali com dá trabalho. E esse aqui eu vou colocar como tancado. Vou colocar aqui, ó, uns mais. Cara, o Blue Cameraman, a camisa vermelha, que eu chamo de Blue Cameraman, ele dá trabalho, porque ele tem esse cartão, essa tecnologia aí pra derrotar ele, cara. Teria que ele poder abrir porta, fechar os equipamentos de outras coisas, né? Ele dá trabalho. E é muito misterioso. Michael Jackson, da hora. Da hora. Eu acho legal. É uma referência ao Michael Jackson. E eu acho legal. Ele tá vivo, inclusive, ainda. Ele vai aparecer nos últimos episódios, nos próximos episódios. Então talvez ele seja um personagem que seja bem importante. Mas até então eu coloco ele como da hora. O Large Cameraman com laser, esse aqui já é dá trabalho, só que dá um trabalho muito trabalhoso. Eu vou colocar ele por aqui, ó. E esse dá muito trabalho mesmo. Porque, tipo, esse laser, esse canhão é muito forte. Consegue destruir tudo muito rápido. DJ, da hora. Da hora o DJ aqui. Upgrade, né? Da hora. Pena que foi destruído. Esquive de carrinho com foguetinho tancável. Lança-chamas, da hora. Acho da hora. Os caras com lança-chamas. Tinha um outro aqui. Também esses caras aqui com lança-chamas, ó. Eu acho eles da hora. Essa arma deles. Astro Scorpion Upgrade. Eu vou colocar ele como brabo. Muito brabo. Muito brabo. Não vou colocar como roubado. Ele é roubado. Ele é bem forte. Pô, cadê aqui, ó? Outra versão dele. Tá mais pra lá. Aqui, ó. Chegamos aqui em um cara muito bom. Esse aqui já é roubado. Titan Speed no upgrade. Cara, muito tiro. Mano, cara, quando o TVM passou energia pra esse cara, ele deu muito tiro. Muito. Foi insano, cara. Foi. E giro, giro. Laser. Não, ele chegou e. Laser. Insano. Eles dão trabalho. Esses esquibits aqui, ó. Todos esses aqui dão trabalho. Esses aqui, todos que não sabem, apareceram lá na cena que o Titan Speak me destruiu eles. Todos eles dão trabalho. Cientista, cara, cientista é brabo. Tem muito equipamento, muita coisa. E ele lidou contra muita gente. 11, cara, ele lutou sozinho e ele é na forma pequena. Então, brabo. O outro clone, cara, o outro clone dá um trabalho. Mas nada muito além disso. É, não, dá trabalho. Deu um trabalho grande pra aliança. Agora o container, não sei. O container, não sei. Eu não sei o que tem neles. E eles não atacam, eles são fracos. Eu não vou colocar no não sei, porque não sei pra outros, mas eu coloquei como tancável. Então, porque não tem, eles não atacam, eles só voam e fogem. Então não tem muito. Eu não sei nem o que eles estão levando ali. Então, como é que eu vou dizer? O Skibid com muito canhão, esse aqui, ele é brabo, muito forte esse cara, muito tiro, muita coisa. Ele, esse é um dos caras que é brabo, deu muito tiro, quebrou a TV do, uma das TV do Titan Man. Então ele merece estar aqui. Cameraman com upgrade, da hora. O Photology com upgrade, que é roubado também. Laser pelos olhos, muito forte. O cara daqui da serra melhorado, dá trabalho. Não, eu vou colocar ele como brabo. Tem laser, canhão, katana e ainda tá vivo e ele sempre debocha da gente. Então, ele é brabo. Aranha, nossa, aranha aqui, tipo, cara, é muito da hora. Vou colocar ela como brabo também. E ela viveu, tá? No último episódio aí apareceu e, cara, e é um personagem antigo, tipo, que já apareceu muito ano passado e que voltou pra ajudar a gente. Então eu achei legal. Eu achei legal o jeito que ela ficou azul, com núcleo, esses poderes. Eu achei uma coisa da hora. Dá trabalho. Ele era um tanque de guerra. Ele era um skin pensando num tanque de guerra. Dá trabalho. O skin de SWAT é muito da hora, cara. Ele com aquela foice, aquele escudo, míssel, ele é muito da hora. Principalmente aquele jumpscare que ele deu no episódio 75. Cara, aquilo lá foi insano, você. Juggernaut, o Astro Juggernaut, o Cleito, cara, o Astro Juggernaut é. Roubado, cara. Roubado, tá? Roubado.
matar. E cadê que tem dois dele por algum motivo? Vou colocar os dois no roubar. O Scorpion Toilet, assim, nesse modo carregado, também eu acho ele como roubado. Aí tem Kamen Rider com a garra. Cara, eu acho... colocar como brabo. Não tem nada muito especial. Brabo. Colocar os dois aqui. Eu não sei porque que duplicou. Será que foi um bug, alguma coisa? Mas vamos duplicar. Tá, o esquive de musculoso. O esquive de musculoso, ele dá trabalho, tá? Dá um trabalho. Agora eu vou colocar ele como... aqui, ó. Junto com esse outro cara. Brabo. Por causa que ele é muito forte, musculoso. Tem esses canhão aí, voa. O G-Man, na última forma que ele apareceu, tunado. Cara, o G-Man, nessa última forma que ele apareceu, ele tava muito brabo, né? Eu vou colocar ele como roubado. Essa última forma que ele apareceu, ele tava insano, ele tava muito, muito pistola, cara. Juntamente aqui, ó, vou colocar esses outros aqui, eu acho que são mais ainda, ó. Aqui, ó, o G-Man com a máscara lá, no modo carregado, e o G-Man com fúria, cara, o G-Man com fúria, não tem quem segure, velho. Não, tem que segurar, até o cientista fica pra trás. Ele é insano, provou seu valor. Provou porque que ele é o líder dos esquives de toalha. Se não, o cientista. O mutante com ácido, ele apareceu pouco, mas ele é brabo. Um pouquinho que ele apareceu, brabo. Consigo machucar o Tech Cameraman, destruir a perna. Os Astro Toilets. Tá, os astros. Cara, acho que eu vou ranquear a diferença. Eu vou colocar aqui, ó, os humanos. Esses humanos novos, eu vou colocar como... Eu não sei esses humanos novos. Como é que vai ser? Juntamente de eu não sei aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Fraco, skip de... o cameraman detetive. E esse cameraman naquilo ali, eu vou colocar ele como tancado. Vou melhorar. Cientista TV Man também, vou colocar junto com os Elite, viu? Daddy TV Man, Daddy TV Man. Nossa, Daddy TV Man já é muito mais forte que a galera. Daddy TV Man. E esse engenheiro eu vou colocar aqui, da hora, engenheiro cameraman. Aqui também tem esse cameraman large, eu acho que ele é da trabalho, tá? Aqui, ó, da trabalho. E tem o escudo dele, o escudo é da hora o escudo. Eu acho muito legal esse escudo de mão que ele tem, assim. Uma coisa forte, útil e da hora. Os Astro Toilet, cara... ah, não, vou colocar aqui, ó. Cara, eu não sei. Tem o Computer Man, eu vou colocar como não sei. Daí também tem a TV, também não sei se a TV, mas parece da hora, colocar um da hora, aquela TV que apareceu na base do TV Man, eu acho. Nossa, todos esses astrotores, deixa eu colocar aqui, ó, como roubado. Porque eles são muito, parece ser muito fortes. Ah, e aqui chegamos na Mothership, colocar como invencível. Não tem como, não tem. Essa nave aí parece insanamente forte, não tem como. Daí aqui, ó, vou colocar... Carrier invencível. Cara, precisou de muito skibid aqui nessa cena que apareceu, ó. Olha aqui, ó. Todos esses skibid aqui eu vou colocar eles como brabo. Ó. Todos eles eu vou colocar como brabo. E precisou de todos esses skibid pra derrotar. E ainda não derrotar. Não, derrotar sim. Precisou todos eles pra derrotar um astro que ainda, tipo, junto com esse outro aqui, ó. Cadê? Que junto com esse outro aqui conseguiu vencer eles ainda. Então, tipo, nossa, não tem nenhum que dizer a resistência que esse bicho tem. Daí tem os... ah, esse aqui também. Eu tô... cara, todos os astrotores eu vou colocar no roubado. Não tem o que dizer. Esse cara aqui, da hora. Não, cadê? Aqui é o da trabalho. Esse militar. Esse outro aqui também. E de novo, essa gangue. Ó, ah, não, aqui é todo o grupo. Todo o grupo eu vou colocar como bravo. Todo aquele grupo. E também tem esse outro aqui, que é o astro que foi atacado, que eu vou colocar ele como roubar. Cara, precisou de todos aqueles skits pra derrotar um Astro Toilet desse? Cara, não tem o que dizer, os Astro Toilet são muito fortes, cara. Vai precisar, ó, vai precisar de toda a galera que TV Man, G-Man, Cameraman, Speaker Man. Vai precisar de toda a galera pra conseguir ganhar dos Astro Toilet. Não tem o que falar, tá? E por último, claro, uma referência que o brabo, né, o cara, né, eu deixei Cameraman Boom, que eu vou colocar como puro meme. Tô brincando, não, é sério, é puro meme. Eu coloquei ele só de meme aqui pra vocês ficarem pensando por que que eu coloquei aqui. Pra quem não sabe, esse aqui é o amigo meu, youtuber, o Cameraman Boom. Passa no canal dele lá, assiste, ele sempre dá uma força pro canal, ajuda a gente com spoiler, teoria. E ele traz vídeo
praticamente todo dia. Então passa lá no canal dele e dá uma first play. Mas pessoal, essa foi minha lista. No final eu tive que ir um pouco mais rápido, já que a bateria das minhas coisas está acabando e eu não tenho carregador. Então desculpa aí, mas eu vou tentar deixar uma edição da hora para compensar. Essa foi minha edição, tá com todos aqui, ó. Não sei, depende, por um meme fraco, da hora, tancável, dá trabalho, brabo, roubado, invencível. Essa aqui foi minha tier list, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Foi muito legal, me diverti muito fazendo isso aqui. Foi muito, a gente consegue, tem muito personagem, cara. E tem muitos que não estão aqui também, que não apareceram. Mas eu sinto que eu consegui ranquear. E uma coisa aí que eu queria falar pra vocês também é que vocês assistam os vídeos aí do canal, tá? Porque o YouTube me castigou, de certa forma, por não ter postado muito vídeo. E daí ele não tá recomendando os vídeos e isso tá deixando eu aqui muito triste. Então eu peço que você, por favor, assista os outros vídeos do canal, sério, por favor, pra ajudar o canal a dar uma força, que eu demoro muito pra fazer os vídeos. E eu tento fazer o meu melhor, cara. Então, por favor, assista os outros vídeos se você não assistiu. Compartilha pro seu amigo que gosta de Militorte. Aí na descrição tem o link pro nosso servidor Discord, se você quiser entrar. E se você quiser que eu faça alguma outra tier list, tá? Tiver alguma ideia, que eu agora pensei também naquela de episódios que me torce. Mas se você tiver alguma teoria, alguma ideia de vídeo que eu possa fazer, ou de outras tier list que eu possa fazer, deixa aí nos comentários, tá, pessoal, que eu vou estar respondendo. Assista esses dois vídeos que tá aparecendo aqui do lado, ó. Pra mim tá aparecendo aqui, ou talvez aqui. Talvez tenha alguma esfera aqui na minha mão, aqui, ó, da coisa do canal. Clica aí e assiste os outros vídeos. Muito obrigado por assistir até aqui. Falou e fui. Tchau, pessoal. Agora eu vou aproveitar minha tier list. Cheiro de...